Temos que antecipar a nossa volta. Ah, a van chegou. Então, beleza, vamos. Tá combinado, então. A gente se encontra lá. Nós estamos aqui também na pracinha, só que nós estamos aqui no Telefesta. Estamos voltando. Ah, tá, beleza. Então a gente vai se encontrar lá no mesmo tempo. Aí sim, até equipado de máquina mesmo. Aí filma, grava, tira foto, faz a Thank you.
O cara é um supra-sumo. Eu vim aqui ligar pra ele. Mas você tá em casa?